Não precisa muito, tá? Como o cabeçote é novo, nós vamos só dar um pequeno polimento aqui na válvula. Tirou a válvula. Vamos dar aquela olhadinha para ver se ela esmerilhou por igual na válvula. Que a válvula também pode vir muitas vezes um pouco oval. E acontece que a gente vai ter que usar a massa grossa para tirar material da válvula. Então, tá aqui. Uniforme, bonitinho, como tem que ser. Foca aqui, meu filho, aí. Aí, ó. Cabeçote novo, ele tá pegando só um pouquinho aqui, ó, devido ao ângulo que veio no cabeçote. Esses cabeçotes novos, paralelos, todos eles vêm com esse ângulo. Certo? É um ângulo um pouco errado. Se eu quisesse até esmerilhar com só cortar essa parte, tchau. I need to go now. I need to go now. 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 I need to go now. I need to go now. Спасибо, что делаете, мама.